Ai, que canseira que eu tô! Nossa, como é gostoso pular na cama da mamãe! É muito bom! A cama da mamãe é bem macinha! Eu tô adorando pular aqui! Só que deu uma canseira! Se a mamãe pegar eu pulando na cama dela, ela vai brigar comigo! Ai! Dudu! Ai, mamãe, o que eu faço agora? Ai, vou fingir que eu tô dormindo! Dudu! Dudu! Oi, mamãe! Ai, tava aqui com soninho! A sua cama é tão gostosa, mamãe! Eu tava tirando uma sonequinha aqui! Tudo bem, né, mamãe? Ah, meu amor! Claro que tudo bem! Não tem problema nenhum se você gosta da cama da mamãe! O que que tem dormir aqui? Nossa, Dudu! Você tá suado? O que que foi? Será que você tá com febre? Não, não tá com febre não. Por que será que você tá suadinho desse jeito? Não sei, mamãe. Me deu uma preguicinha e aí eu comecei a ficar aqui quietinho, quietinho e eu dormi. Que dosinha do meu príncipe. Bom, vamos tomar um banho agora, colocar uma roupinha quente. Mas, mamãe, eu não preciso tomar banho, nem tô fedido. Eu tô morrendo de calor. Calor, Dudu? Mas tá frio. Por que que você tá com calor? Não sei, mamãe. Melhor não tomar banho hoje porque eu tô com febre, eu acho. Deixa eu ver. Não, não tá com febre não. Só tá suado. Que estranho, né, Dudu? O que será que você tem? Não sei, mamãe. Melhor eu não tomar banho hoje. Ah, Dudu, para com isso. O banho faz muito bem. Agora é que você vai tomar banho mesmo. Eu vou lá pegar suas roupinhas pra gente colocar uma roupinha quentinha, você toma um leitinho e descansa um pouquinho, tá bom? Já já vai passar tudo isso que você tá sentindo. Tá bom, né, mamãe? Vou fazer o quê? Ai, a mamãe, ela não caiu na minha história. O que que eu faço, hein? Não queria tomar banho. Eu tenho certeza que eu nem tô fedido. Ai, que saco. Vou ter que tomar banho. Deixa eu levantar então, né? Pronto, ai, meu lindo. Já tomou banho, viu? Que delícia! Eu não achei nada de delícia, não. Tá com muito frio. Eu sei que você tá com frio, mas agora a mamãe vai botar uma roupa bem quentinha em você. Ai, mamãe, não faz isso. Tem muita cosquinha. Tá bom, então. Não vou fazer mais. Vamos tirar essa toalha gelada, né? E vamos trocar o bebê rapidinho, porque tá com frio. Mamãe vai passar talquinho nas dobrinhas do nenê, né? Aí, ai, que delícia! Que delícia esse talquinho cheiroso, né, Dudu? Que gostoso! Mamãe adora bebê cheirosinho. Ai, mãe, cosquinha, cosquinha! Tá com cosquinha, né, bebê? Ai, mas esse talco é tão cheiroso, Dudu. Como tá cheiroso esse talquinho. Agora vamos colocar uma fraldinha. Mamãe vai colocar uma fraldinha do Mickey. Porque, né, você vai dormir durante o dia, você fica de cuequinha. Mas à noite tem que colocar fraldinha, né, Dudu? Pra você não fazer as coisinhas na cama, porque você tem preguiça de acordar. E aí faz as coisas na cama, que não pode ainda, mas logo logo você aprende, né? É sim, mamãe, eu tô virando mocinha igual a Duda e ó, eu não quero tomar TT, eu quero tomar no copo. Não, Dudu, hoje você toma na mamadeirinha, porque, espera só um pouquinho, Dudu, deixa eu arrumar aqui, pra mostrar pras titias, né? Vamos colocar aqui pra trás, aí, hoje você vai tomar na mamadeira, porque você vai tomar já no seu bercinho, porque você toma e já dorme, né? Então, já vai tomar na mamadeira mesmo. Outro dia, amanhã cedo, eu deixo você tomar no copinho. Combinado assim? Ai, que lindo de fraldinha! Que bebê gostoso! Ai, mamãe, você não para com essa mania de ficar fazendo cosquinha em mim, né? Tá bom, meu príncipe. Olha, a mamãe vai colocar hoje uma roupinha bem quentinha em você, ó. Vou colocar esse macacãozinho. Olha que lindo esse macacãozinho do ursinho. Muito fofo, né? Tem uma blusinha com golinha xadrez por baixo. Você vai ficar lindo com esse macacãozinho. Mas antes a mamãe vai colocar no pezinho essas meinhas pro pezinho ficar bem quentinho. Então vamos aqui mostrar pras titias, né? Esse pezinho gostoso. Tem chulé no pezinho, Dudu?
Eu acho que tem chulé, deixa eu ver. Que pezinho chulezinho! Não tem chulé não, né, Dudu? Pezinho do Dudu é cheiroso. Ai, mamãe, essa meinha tá bem quentinho no meu pé. Agora, olha pras titias aí, vamos trocar. Nossa, Dudu, mas você fica tão lindo de cabelinho molhado. Tá muito frio, a gente vai colocar essa roupinha quentinha, porque hoje o senhor fez bastante arte, né, Dudu? É, mamãe, eu sou que acha, né? Eu tenho que brincar. É verdade, né, Dudu? Você é criança e tem que aproveitar e brincar bastante, porque no meio do ano você vai pra escola. E aí, a tarde inteira você vai fazer... Eu não sei se você vai estudar de manhã ou de tarde. Eu acho que é de manhã. E aí você não vai poder mais ficar só brincando, brincando, né, Dudu? Você vai ter que estudar, fazer atividade, igual a Duda, na escola. Ah, mamãe, já que você tá pondo roupa bonitinha, a gente podia passear, né? Não, a gente não podia passear, porque agora é hora de mimi. Não é hora de passear, viu, mocinho? Poxa, mamãe, eu queria tanto tomar meu cafezinho no copo. Ai, Dudu, eu vou pensar. Até a hora de eu terminar de trocar você, eu vejo, tá bom? Se eu coloco no copinho ou na mamadeira. Nossa, Dudu, como você ficou lindo. Olha que lindo que você ficou. Nossa, muito linda. Mamãe tá encantada com esse príncipe. Agora vamos pentear o cabelinho, né? Vamos mostrar mais de pertinho pras titias como você vai ficar de cabelinho penteado. Mamãe, pode falar uma coisa? Pode, filho, fala. Eu quero falar pras titias, aproveitar, já deixar o like. Porque se as titias não deixam o like, né, mamãe? Você fica triste, né? Eu também fico triste, sabia? É verdade, Dudu. Se todo mundo deixasse like, se todo mundo compartilhasse, ia ser muito mais legal, né? A mamãe ia ficar tão feliz. Ah, mamãe, olha, eu vou entrar na internet e eu vou compartilhar esse vídeo, tá bom? Assim você fica feliz? Se todo mundo compartilhasse, imagina que legal que seria. Mas vamos ver, né? Se agora com esse vídeo, com esse seu pedido, se todo mundo compartilha, não é verdade, lindão? Vamos passar um perfuminho agora? Vou passar o perfume. Mas vocês não esquecem, pessoal. Deixa o like aqui no vídeo que eu vou ficar muito feliz. Mamãe, pega minha chupetinha. Du, antes da chupetinha, toma logo o seu leitinho. Enquanto isso, a mamãe vai conversar com os inscritos, tá bom? Uhum. Olha, é o seguinte, pessoal. Quando o canal Dinha Rebornes chegar a 50 mil inscritos, eu vou presentear algum inscrito aqui do canal com uma bebê Baby Alive Doces Lágrimas. Eu vou deixar o vídeo aqui no final deste vídeo. Então, chegando no final desse vídeo, se você ver o vídeo do presente, é porque o canal ainda não chegou a 50 mil inscritos. Se o vídeo não estiver lá, é porque já somos maior que 50 mil inscritos, e aí eu retiro o vídeo e depois, futuramente, vamos ter outros presentes aqui para vocês, tá bom? Então, se você participar desse presente, compartilhe com seus amigos, mostre para todo mundo. É uma forma da gente divulgar essa arte que é tão fofa, tão linda e que encanta tanta gente. E você ainda ter a oportunidade de, quem sabe, ganhar uma Baby Alive Doces Lágrimas, que é uma graça, gente. Não é sempre que o meu canal vai oferecer uma Baby Alive Doces Lágrimas. Então é isso, né, Dudu? A gente espera que todo mundo participe e compartilhe. Dudu, você tá tão cheiroso. Toma todo esse leitinho pra ficar bem gordinho, hein? Parece que você tá com fome, né? Não precisa falar. Fica quietinho, porque você ultimamente tá muito falante. E como você fala, né? Mas eu acho que as titias estão gostando de você falando. Agora chega. Pronto, já tá bem... com a barriguinha bem cheinha. Olha que barriguinha cheia. Vamos limpar essa boquinha, né? Bem limpinha. E agora a mamãe vai dar a sua pepeta. Agora, olha que lindo de chupetinho. Ai, que gato. Você quer sua naninha? Sim. Toma sua naninha.
E agora vamos dar tchau pras titias, né? Vou tirar sua chupeta pra você dar tchau pras titias. Tá bom, mamãe. Tchau, titias. Até o próximo vídeo. Não esquece de compartilhar e participar do presente que a mamãe tá dando aqui no canal pra vocês, tá bom? Um beijo pra todo mundo. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E vocês deixem o like, hein? Não vai esquecer. Eles não vão esquecer, né? Com certeza, porque você é tão lindo que merece muitos likes. Vamos botar de novo a chupetinha, que agora esse príncipe vai dormir. Um beijo pra todo mundo e até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau. Eu espero que vocês tenham gostado e que deixem o like aqui pra gente. Compartilha o vídeo se você gostou, tá bom? Um beijo, gente. Até a próxima.